Uma pergunta, é possível combater o PCC em aliança com o PCC? É possível? Vamos para 4A, aí, meninos. Vai lá. Vamos lá. A Polícia Civil de São Paulo aponta que, ao longo dos últimos dois anos, ao menos oito vias da região conhecida como Cracolândia foram tomadas em momentos diferentes por dependentes químicos e traficantes. Em comum, os locais escolhidos ficam próximos a hotéis clandestinos, mantidos por pessoas ligadas à facção criminosa Primeiro Comando da Capital, que comanda o tráfico de drogas no centro de São Paulo. É, e as informações? Ô governador, as informações são do Departamento Estadual de Prevenção e Repressão ao Narcotráfico da Polícia Civil, DENARC. Como fica a neutralidade? Tem mais coisa do PCC no centro aí, o Arthur Cove? Hum. A Praça Princesa Isabel, por exemplo, fica a cerca de 160 metros de distância de duas hospedarias adquiridas pelo grupo um mês antes de a Cracolândia mudar de endereço e se fixar na praça. Entre elas, dois imóveis emparedados em ação da prefeitura cinco meses antes da movimentação que desalojou a Cracolândia do entorno da Praça Júlio Prestes. Segundo o delegado Fernando Santiago, esses imóveis servem como esconderijo de drogas, ponto de encontro de traficantes e locais de reuniões do chamado Tribunal do Crime, uma espécie de sistema paralelo de justiça mantido justamente pelo crime organizado. É. E a neutralidade? E a neutralidade? Ah, não, neutralidade não, tudo contra a esquerda. De novo. Anatomia do fascismo. Robert Paxton. Franz von Papen se juntou com Hitler contra a esquerda, dizendo eu controlo Hitler. Deu no que deu. De novo. Como salvar a democracia? Steven Levitsky e Daniel Ziblat. Prefácio no Brasil. Semileais à democracia. Aqueles que piscam para os fascistas. Quem vai piscar? Ai, o eleitor que. Só o eleitor pode conter Pablo Marçal. Ah, oh, é mesmo? Imagina essa gente que estaria dizendo na Alemanha de 30. Estava com o Né? E junto com o bigodinho. Que é isso? Operação da Polícia Federal mirou nesta quarta-feira as Fintechs Inovipay e Novepay e Titenbank, acusadas de movimentar 7 mil bilhões para organizações criminosas. E atuavam também, acabaram atuando, usando bancos para atuar pelo sistema Banking as a Service. Né? É... Atuaram com o Banco Rendimento né? e esse Titan Bank. Ambos dizem que seguem as regras e não sabiam, são fintechs trabalhando para o crime organizado. É isso que está sendo investigado, porque o crime organizado já está lá diante. A Polícia Federal está no encalço. Seremos neutros? Ah. É, oh, os Arturis, temos que falar as coisas como as coisas são.